Bom dia a todos, mais uma vez reunidos para o nosso programa Cultura em Páginas. É sempre uma satisfação falar de literatura nessa emissora maravilhosa. E hoje nós vamos falar de um livro polêmico intitulado As Flores do Mal, do Baudelaire, famoso Charles Baudelaire. As Flores do Mal, o título já causa uma estranheza, né? Porque até então era muito comum falar do belo. Então a poesia se concentrava na beleza. Aí vem o Charles Baudelaire, intitula o seu livro As Flores do Mal, introduzindo aí um outro tom para a poesia, e este livro se tornou, sim, o grande influenciador da poesia moderna e contemporânea no mundo. Então, não podemos falar de poesia moderna, para ficar só no moderno, sem falar do Baudelaire. A obra As Flores do Mal foi considerada um marco da poesia moderna. Foi criada por Baudelaire com versos rigorosamente metrificados e rimados que prefiguram o parnasianismo. Lembrando que toda obra clássica ela é além daquilo que se prevê. Então você tem um pouco do parnasianismo quando você tem essas métricas perfeitas, mas você tem sobretudo um tom simbolista, ou seja, o poder do símbolo, o poder das correspondências, como tem um poema extremamente significativo chamado Correspondências, né? A Baudelaire tratou de temas e assuntos que vão do sublime ao escabroso, investindo liricamente contra as convenções morais que permeavam toda a sociedade francesa. Estamos falando aí século XIX. As Flores do Mal reúnem de modo paradigmático e exemplar motivos da obra do Baudelaire, como a queda, a expulsão do paraíso, o amor, a morte, o tempo, o exílio e o tédio. Os poemas desta obra retratam como ninguém as mazelas do espírito humano. Eu gostaria, antes de continuar, de ler um poema muito belo que está nesta obra, para a gente ver o quanto ela foi polêmica, intitulado Uma Carniça. Então vejam, até então, jamais um poeta ia intitular um poema de carniça. Ouçamos o que diz o Baudelaire e depois a gente comenta um pouquinho o poema. Então, o título, Carniça. Lembra-te, amor, do que nessa manhã tão bela vimos à volta de uma estrada? Uma horrenda carniça. Oh, que visão aquela aos pedregulhos atirada! Com as pernas para o ar, qual mulher impudente, trêçoando vícios e paixões, abria de maneira afrontosa e indolente o ventre todo exalações. Radiante, cozinhava o sol essa impureza, a fim de, tendo o ponto dado, 100 vezes restituir a grande natureza quando ela havia ali juntado. E contemplava o céu a carcaça ostentosa, como uma flor a se entreabrir, e o fétido era tal que estiveste, nauseosa, quase em desmaios a cair. Zumbiam moscas 1000 sobre esse ventre podre, de onde os exames vinham grossos, de larvas a escorrer como azeite de um odre, ao longo de tantos destroços. E tudo isso descia e subia em veemência, ou se lançava a fervilhar. Dir-se-ia que esse corpo, a uma vaga influência, vivia a se multiplicar. Era um mundo a vibrar sons de música estranha, bem como o vento e a água em carreira, ou o som que faz o grão que o jorejador apanha e agita a roda na joeira. E tudo a se apagar, mais que um sonho não era, esboço lento a aparecer, sobre a tela esquecida e que um artista espera só de memória refazer. De uns rochedos por trás, uma cadela quieta com desgostoso olhar nos via, espiando a ocasião de retomar a infecta alçada o que deixado havia. E, no entanto, hás de ser igual a essa imundícia, a essa horripilante infecção. Astro dos olhos meus, céu da minha delícia, tu, meu anjo e minha paixão. Assim tu hás de ser, ó rainha das graças, quando depois da extrema unção fores apodrecer sobre a erva e as flores baças entre as ossadas pelo chão. Diz então, lindo amor, a lavra libertina que há de beijar-te em lentos gostos, que eu a forma guarde, mas a essência divina dos meus amores decompostos. A tradução é do Álvaro Reis. Notem então que ao falar
da carniça, o Baudelaire vai comparar a uma mulher bela que ao morrer vai se tornar uma carniça. Volto a salientar que até então nunca, jamais na história da literatura, alguém tinha composto um poema intitulado Carniça. Notem ainda que o mais importante não é o tema da poesia, mas como o poeta trabalha a linguagem, as figuras que ele coloca. Então, quando a gente lê o poema, a gente percebe uma beleza muito grande, porque é como se víssemos e cheirássemos esse odor terrível que é o odor da carniça. Dizem que é muito fácil fazer poesia com as coisas belas. Difícil é fazer poesia com temas duros e cruéis, como faz o Baudelaire neste belíssimo poema intitulado Carniça. A obra, como já dissemos, ela foi extremamente polêmica. O Baudelaire, chamado de indecente pela sociedade parisiense, e diversos poemas da obra foram cortados do livro, considerados imorais, por decisão legal, claro, num processo que só foi anulado em 1949. Nem mesmo suas dilacerantes contradições e dramas íntimos, alternando orações a Deus e ao diabo, transformando sua vida em uma prodigiosa confusão entre amor sublime e degradação, dissipação e trabalho intelectual, tudo isso agravado pela doença que o corroía, a sífilis, que acabaria por levá-lo à morte em 1867, aos 46 anos, não o impediram de, à sua maneira, ser consistente. Ouçamos o que diz Paul Valéry acerca da obra. As Flores do Mal não contêm poemas, nem lendas, nem nada que tenha a ver com uma forma narrativa. Não há nelas nenhum discurso filosófico. A política está ausente por completo. As descrições escassas são sempre densas de significado, mas no livro tudo é fascinação, música, sensualidade abstrata e poderosa. Então, ouvindo isso do Paul Valéry, eu convido os ouvintes da nossa Rádio Cultura a correr para a livraria Sebo Centenário ou Estante Virtual e comprar este livro belíssimo do Baudelaire, uma tradução belíssima do professor da Universidade de São Paulo. A edição é da editora Record e vale a pena ser lido. Para terminar, vamos ouvir um poema mais palatável do que Carniça, um poema belíssimo do Baudelaire que muito me agrada, intitulado Embriague-se. É preciso estar sempre embriagado. Isso é tudo, é a única questão, para não sentir o horrível fardo do tempo que lhe quebra os ombros e o curva para o chão. É preciso embriagar-se sem perdão. Mas de quê? De vinho, de poesia ou de virtude, como quiser, mas embriague-se. E às vezes nos degraus de um palácio, na grama verde de um fosso, na solidão triste do seu quarto, você acorda, a embriaguez já diminuída ou desaparecida, e aí você deve perguntar ao vento, à onda, à estrela, ao pássaro, ao relógio, a tudo que foge, a tudo que geme, a tudo que rola, a tudo que canta, a tudo que fala. Pergunte que horas são e o vento, a onda, a estrela, o pássaro, o relógio lhe responderão. É hora de embriagar-se, para não ser o escravo mártir do tempo. Embriague-se, embriague-se sem parar, de vinho, de poesia ou de virtude, como quiser. Leiam e sejam felizes. E para terminar, vamos ouvir uma linda canção francesa na voz de Edith Piaf. C'est fou ce que je peux t'aimer, ce que je peux t'aimer des fois je voudrais crier. Car je n'ai jamais aimé comme ça je peux te le jurer. Si jamais tu partais, me
me quittait pour toujours. C'est sûr que j'en mourrais d'amour, mon amour, mon amour. C'est fou ce qu'il me disait comme jolis mots d'amour et comme il les disait. Mais il ne s'est pas tué car malgré son amour, c'est lui qui m'a quitté. Sans dire un mot, pourtant des mots, il y en avait tant, il y en avait trop. C'est fou ce que je peux t'aimer, ce que je peux t'aimer des fois je voudrais crier. Car je n'ai jamais aimé comme ça je peux te le jurer. Si jamais tu partais, me quittais pour toujours. C'est sûr que j'en mourrais d'amour, mon amour, mon amour. Et voilà qu'aujourd'hui ces mêmes mots d'amour, c'est moi qui les redis. C'est moi qui les redis avec autant d'amour à un autre que lui. Je dis des mots parce que des mots, il y en a tant qu'il y en a trop. C'est fou ce que je peux t'aimer, ce que je peux t'aimer des fois je voudrais crier. Car je n'ai jamais aimé comme ça je peux te le jurer. Si jamais la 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 la, c'est sûr que la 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 la, mon amour, mon amour. Au fond ce n'était pas toi comme ce n'est même pas moi qui dis ces mots d'amour. Car chaque jour ta voix, ma voix ou d'autres voix, c'est la voix de l'amour qui dit des mots, encore des mots, toujours des mots, les mots d'amour. C'est fou ce que je peux t'aimer, mon amour, si jamais tu partais, c'est sûr que j'en mourrais. C'est fou ce que je peux t'aimer, ce que je peux t'aimer d'amour.